Quem já ouviu do, da minha fala sobre o meu canal, a única coisa que eu peço, vídeos de experimentos, uhum. vídeos que são mais trabalhosos, espera 30 dias. Uhum. Depois reposta, reage, faz Cara, o que eu não tô nem quiser. aí, pode pegar todo o conteúdo não, meu. Então, mas o que acontece? Muitas vezes. Jogar! É que, por exemplo, vamos supor que eu vou fazer um teste de curvatura em Pernambuco. Sim. sim. Pô, eu pego um avião, eu pego um carro, não sei o quê, eu tenho um custo para ir. Sim. A hora que eu volto, a hora que termina de montar aquele vídeo, eu falo. Pô cara, trabalho concluído Sim. Dá dois minutos, tá em outro canal uhum. ah, Eu fico doido uhum. Mas depois de 30 dias, faz E outra coisa, o Gideão o Gideão, Ele foi um cara muito ligeiro Eu cheguei para ele e falei assim Ô oh, Gide, o negócio é seguinte Eu tô colocando aqui no vídeo que os créditos são seus e meus uhum. de, um, de um experimento que a gente fez lá, Uma certo. observação é, Só que Meu canal é maior que o seu A gente joga no meu canal e depois você republica no seu uhum. o vídeo bombou e ele virou para ele e falou assim, não Martin mas é isso a gente trabalhou para quê uhum. não é para ter visualização não é para ganhar dinheiro uhum. você, é para chegar ao maior alcance possível <laughs> para que a pessoa que tá buscando encontre e ele pegou e ele falou assim, cara nem quero postar no meu canal eu quero que o negócio bombe e foi um vídeo que bombou certo. parecia que tinha tanta energia boa ali Sim. que o negócio foi fluiu Foi legal isso é, isso é bacana. Então, eu tenho, eu tenho essa linha. Eu vi já pessoas brigando, discutindo, ah, mas eu fui o primeiro que trouxe isso ah, pro Brasil. Para. Eu fui o primeiro que. não sei o que lá. Eu fico pensando, <laughs> qual que é a graça de ser o primeiro, cara? Eu quero é que todos cheguemos isso, lá, isso. independente isso. da ordem. Isso. Tem uma história nas escrituras que é, acho que Jesus conta uma parábola, se eu não me engano, onde ele fala que um, um cara precisava de pessoas para trabalhar lá na sua. Na sua na sua fazenda e tudo mais e aí chamou uns cara tal hora do dia. Falou, ó, vou pagar tanto para vocês, beleza? Beleza. Aí passou umas duas horas, encontrou um outro cara lá, uns carinhas lá, sem fazer nada. Falou, ó, vocês não querem lá trabalhar também na minha fazenda? Pago, eu pago tanto para vocês, beleza? Ah, beleza, tal. E aí chegou um outro, sei lá, ó, você quer fazer lá também um pouquinho lá? Tipo, faltando duas horas para acabar hum. o dia de serviço. O cara chamou mais alguém, foi lá e falou, ó, eu te pago tanto. para todos, ele ofereceu o mesmo quantidade. pagamento. Independente do tempo que cada um foi chamado. Os que trabalharam mais. Começar a reclamar. Doeira, Pô, peraí, vocês né? ma tá maluco? Eu trabalhei aqui o dia inteiro, esse cara vai ganhar a mesma coisa que eu. Aí o cara veio pra ele e falou assim: Ué, mas não tô te pagando o que eu combinei com você? Entende? É. Sabe? Então, assim, às vezes as pessoas não, não percebem que aquilo que é, foi combinado não é pesado para é. ninguém, independente se o outro foi beneficiado. Então, quem chega primeiro, quem, ou quem chega por último, é. quem... isso não importa. O que importa é que a gente consiga chegar em algum lugar e, vou e fazer falar... um trabalho e bem vou feito. Te falar mais. Tem muita gente no YouTube com canal pequeno que não tem tanta view, tanta uhum. visualização, que é muito mais competente. Sim. Que somou tudo que a gente estudou durante certo período e hoje acrescentou mais tanta coisa... Uhum. Que não interessa o tamanho do canal. Não. Não interessa se a pessoa fala o português correto ou não. Não interessa se a pessoa ah, deu um deslize no vídeo. Ai, ah, se ela colocou ali algo para chamar atenção, para o globalista rebater e ter sucesso no vídeo. Certo. Na boa. O cara foi muito mais competente do que muita gente que eu vi em 2015, inclusive a mim. Sim. Tem que olhar pro cara e falar assim, ele foi o último a chegar, mas eu tiro o chapéu pro cara. Sim. E a galera não tá acostumada com isso. Entendeu? O pioneirismo é o que vale. Não. É. Vamos falar de pioneirismo? Sim. Samuel Birley Robota. Uhum. Esse é realmente o pioneiro. Da era moderna. Sim. Tá? Considerando de 1800 para cá. Se quiser falar de pioneirismo, fale em Samuel Birley Robota. Abaixo disso, acima disso, para mim não entra. Sim. E não sou eu. Eu quero que se dane a posição que eu me encontro nesse mundo. Eu sei que a Terra é plana, e estacionária, tudo foi criado para mim, para você, para ele, para todo mundo, para você que tá vendo. Isso é o que importa. É, tem uma...